Oi, crianças, tudo bem? Eu espero que sim. Hoje a tia Dá vai contar sobre a festa junina. Olha só como eu tô hoje, toda de caipirinha. Vamos descobrir como que é essa festa? A festa junina começou lá na França, mas logo veio para o Brasil. Chegando no Brasil, teve a influência dos povos africanos e dos povos indígenas. Aqui no Brasil, a festa junina é comemorada no inverno. Nós temos danças, como na quadrilha. Nós temos comidinhas deliciosas feitas com milho, como pamonha, curau, bolo de milho e pipoca. A decoração da festa junina é feita pelas bandeirinhas. Olha só que lindo que fica. E pelo balão, olha só. Que lindo esse balão! E tem muitas brincadeiras, como a pescaria, acertar a lata, o jogo da argola e também o correio elegante. Na festa junina, a gente pode se caracterizar de caipira, fazer Maria Chiquinha, colocar lacinho, fazer maquiagem. Os meninos podem fazer bigodinho, podem fazer barbinha e podem usar camisa xadrez, roupa remendada. É muito divertido. Na festa junina também tem um elemento muito importante. Olha só. A fogueira, que vai, ó, aquecer a gente nas noites de inverno. Mas tem que tomar cuidado, porque a fogueira, ó, queima. Tem que só ficar de longe, ó, e curtindo o foguinho para aquecer. E na atividade de hoje, nós vamos precisar de uma folha em branco e nós vamos fazer a fogueira com a nossa mãozinha. Vamos lá fazer a atividade? Atividade pronta. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima aula. Tchau!